Olá, pessoal, muito boa tarde a todos. Boa tarde, Anglo-Paulínia, boa tarde, Paulinha e todos que nos assistem agora neste momento, ao vivo aqui no canal do YouTube do Colégio. É com grande alegria que nós estamos promovendo essa live para apresentar para vocês um projeto sensacional, um projeto pedagógico que nós temos aqui na unidade de Paulínia, que é o nosso projeto de internacionalização do ensino. Internacionalização aqui, que a gente oferece caminhos possíveis para que os nossos alunos, desde o Fundamental 2, caminhando por todo o ensino médio, para que eles possam trilhar aí, um caminho que permita a eles escolhas e possibilidades de universidades no exterior. Estamos falando de caminhos possíveis que podem levar os nossos alunos para além, né, das universidades aqui do Brasil. Os principais vestibulares acontecem agora em janeiro, né, final desse ano, em janeiro, mas também possibilidades nos Estados Unidos, no Canadá, na Europa, na Ásia, na América do Sul também. Então, para a gente poder conversar um pouquinho sobre o nosso projeto de internacionalização do ensino, eu trago aqui para a live a nossa primeiramente, nossa equipe pedagógica. Então, tenho aqui comigo Samuel e a Rebeca, que eu vou trazer aqui na tela para a gente. Olá, pessoal, tudo bem? Samuel, professor de Geografia, Rebeca, professora de Geografia também, o Reinado dos Geógrafos, aqui no Anglo Paulínia. Rebeca e Samuel, nossos orientadores educacionais, que acompanham as turmas aí no dia a dia. Samuel com os primeiros e segundos anos e Rebeca com os terceiros anos. Boa tarde, pessoal, tudo bem? Vocês me ouvem bem aí? Se puderem liberar o microfone. Tá tudo certo, ouvindo muito bem. E é um privilégio, né? É uma baita oportunidade nós temos essa palestra, esse bate-papo. Acho que vai ampliar os horizontes de muitos alunos aqui. Esse é o propósito, né? Legal. E aí, tudo bem? Tudo bem, Rafa? E você, tudo bem, Samu? Boa tarde para todo mundo que está nos assistindo. Espero que vocês aproveitem. Essa live que é de grande valia, né? Quanto mais oportunidade a gente tem na vida, melhor. Espero que vocês agarrem todas. Perfeito. E eu tenho acompanhado, gente, a gente tem acompanhado de perto aí, apesar da distância, né, provocada pela pandemia. Mas eu tenho acompanhado o trabalho da Rebeca junto aos terceiros anos, né? Então, um dos anos mais estressantes aí, né, da vida escolar, mas ao mesmo tempo, né, com várias possibilidades. E da mesma forma, os alunos de Preveste. Então, caso você queira saber mais informações, né, você pode acessar a Rebeca, ela vai estar à disposição para fazer a mediação de vocês com os nossos palestrantes aqui, que eu já vou trazer. E o Samuel, acompanhando os primeiros e segundos anos, é a grande oportunidade dessa turma, né, dos alunos de primeiro e segundo, já construírem um currículo direcionado para admissão nessas universidades do exterior. Então, você que está no primeiro e segundo ano e que está assistindo essa live, famílias também, muito importante entender que a conquista, né, de uma vaga, de uma admissão numa universidade exterior, ela é bastante diferente do vestibular tradicional aqui no nosso brasileiro. As universidades lá fora, elas valorizam muito o currículo que o aluno constrói ao longo da trajetória dele no ensino regular. E isso também, desde o ensino fundamental 2, pode ser aproveitado. Tanto que esse programa, a gente oferece também orientações para os nonos anos, oitavos e nonos anos, para que eles possam fazer esse processo de transição e realmente já pensar em um projeto de vida que contemple possibilidades aqui no Brasil, mas que também contemple possibilidades lá fora, no exterior. E para falar um pouquinho sobre esse programa, quem tem realmente aí o know-how, quem sabe, né, falar do assunto, eu convido aqui para a tela o nosso amigo Lucas Ariboni, que é o nosso coordenador aqui para assuntos internacionais do Anglo Paulínia. Lucas, obrigado pela presença. E já já a gente tem mais uma convidada aqui na tela, né? A Erin já está aqui com a gente também nos bastidores. Mas antes da gente trazer a Erin aqui para a tela, Lucas, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, Rafael, Samuel, Rebeca, prazer estar com vocês. Boa tarde. É demais. Estamos aqui, ó. Tem um pessoal acompanhando com a gente, ó. Boa tarde, Vitória Pagliotto, está com a gente aqui. Deixa eu colocar Opa, peraí, só um instantinho aqui, que aí fica mais bonito, ó. Então,
Então temos aqui a Vitória Parisotto com a gente no chat. Boa tarde, Viu. O Tiago está com a gente também. Boa tarde, Tiago. A Ju também está conosco. Se você estiver acompanhando aí a nossa live, dá um salve aqui no chat. O Lucas vai estar com a gente, vai explicar um pouquinho sobre o nosso programa aqui de internacionalização, mas eu aproveito já para convidar aqui para participar dessa tela junto com a gente, para dar uma boa tarde para vocês, a Erin Richling. Sorry for my... pela minha pronúncia, mas eu trago aqui a Erin conosco. Erin, boa tarde. Thank you for being with us on this live, and thank you. Thank you so much for having us. Vamos juntos. Pessoal, quem vai ajudar a gente aqui na tradução, tá? O meu inglês, obviamente, é limitado, mas temos aqui o Lucas, que vai fazer um processo de tradução com a gente, quando a gente for falar da Idaho University, e poder entender um pouquinho sobre o programa de bolsas da Idaho, né, junto com a Erin. Mas antes da Erin falar um pouquinho sobre a Idaho, o Lucas vai dar um pano geral sobre como funciona o nosso programa de internacionalização do ensino, o que, que o Ângulo Paulínia hoje oferece para os nossos alunos aqui do colégio, e você pode acessar realmente esses serviços, estão disponíveis para você, né, até a partir aí do trabalho que o Lucas tem feito, um trabalho sensacional. Antes de eu passar, Lucas, boa tarde, Marcos Celestrina está aqui, o Marcos, trazer aqui o comentário dele, queridíssimo, a Bia também está aqui com a gente, legal demais, olha o Wagner, está aí, olha o Stampone, fica ligado aí, Stampone, que tem informações muito legais aí, né, nós conversamos já sobre internacionalização, show de bola, legal ter vocês aqui com a gente, pessoal. Então, Lucas, conta para a gente um pouquinho sobre como que está o nosso projeto hoje de internacionalização no Ângulo, diante desse cenário de pandemia, né? A gente tinha grandes planos, só que eu acho que esses planos agora eles foram potencializados, na verdade, né? Então tem muita coisa boa aí. E aí eu vou pedir para o Rebeca e Samuel, eles vão para o chat, né? Eles vão estar de olho aí, né? Precisando de qualquer coisa. Agradeço o Samuki Rê. Fico aqui com o Lucas e a Erin daqui a pouquinho já para apresentar o programa para a gente da Idaho, tá bom? Então, até mais, Samuki Rê. E continuamos aqui. Lucas, o que, que você conta para a gente aí sobre o nosso programa de internacionalização do Ângulo Paulínia? Bom, pessoal, primeiramente, um prazer estar aqui com vocês. E o Ângulo ele trouxe uma super novidade, são pouquíssimas as escolas a nível Brasil que oferecem um serviço nesse nível, com essa especialização, de uma forma gratuita, para que os estudantes eles possam ampliar as suas possibilidades em termos de universidade. Esse é um projeto que ele tem como objetivo trazer maiores opções, de uma forma até garantida, se assim a gente puder colocar, porém, fora do Brasil. Então, o Ângulo, ele se afiliou, ele criou parcerias com uma série de universidades nos Estados Unidos, no Canadá, no Reino Unido, na Europa, para que, durante o ensino médio, através do Departamento Internacional, dos professores, de toda a metodologia, poder apresentar sobre essas universidades, explicar a estrutura educacional desses países e, consequentemente, para os estudantes que tiverem um interesse em paralelo à preparação para o Enem e os vestibulares, também poderem ter essas opções de uma forma realista. E os benefícios, né, dessas universidades estarem no portfólio do colégio é que elas flexibilizaram, elas facilitaram a admissão dos estudantes do Ângulo, seja através, né, da eliminação do vestibular, né? Por exemplo, se a gente pega os Estados Unidos, muitas universidades pedem uma prova específica de admissão. Para as universidades do portfólio não existe essa necessidade, somente uma prova de proficiência em inglês, além de uma série de facilidades, né, que o próprio Ângulo trabalha atrás das cortinas, né, com respeito à documentação, à tradução do histórico para o inglês e uma série de outros benefícios para que, primeiro, né, as famílias não tenham um gasto com esses procedimentos. Elas não precisam bater a cabeça, perder tempo, terem dúvidas, porque tudo isso é feito dentro do colégio, junto com o departamento internacional, e, obviamente, terem
as melhores oportunidades em termos de custo-benefício. E as bolsas, né? Muitas dessas universidades vão ter bolsas diferenciadas para o Colégio Anglo, algumas bolsas até de forma automática, com o simples fato de a gente enviar uma aplicação do estudante. Então, tem muita coisa interessante, muito benefício, que pelo fato de você ser um aluno Anglo, né, e você estar em uma escola que tem essa preocupação, né, de trazer maiores oportunidades ou mais oportunidades do ponto de vista internacional. Legal, legal demais, Lucas. Bacana, obrigado. Mas é importante, acho que aqui, a gente mostrar um pouquinho para as famílias e para os alunos quais são as possibilidades hoje reais que nós temos dentro do portfólio do Anglo Paulínia, para que os alunos possam ter uma dimensão assim, poxa vida, me interessa ir para fora, mas para fora onde? Quais são as opções, né? Onde que eu posso sonhar, né? Será que eu posso sonhar com Europa, com Ásia, com, né, Canadá, com América do Sul? Quais são as minhas possibilidades? Porque daqui a pouquinho a Erin vai apresentar para a gente uma possibilidade muito bacana, que é a possibilidade da Idaho nos Estados Unidos. Agora, o que, que hoje a gente tem aqui de possibilidades que você poderia apresentar para a gente? Eu vou colocar aqui na tela, se você quiser colocar em tela cheia aí para a gente, Lucas. Então, está aqui já, Lucas. O que seriam essas nossas universidades parceiras? Legal, Rafael. Que nem eu comentei alguns minutos atrás, né, o estudante do Anglo, ele vai ter acesso a um portfólio, uma série de universidades que, através do Departamento Internacional, a gente pode fazer o procedimento de aplicação. O que, que é isso? Uma vez que o estudante ele seleciona as universidades de interesse, e lógico que a gente dá todo o suporte, a gente fala sobre as universidades, verifica se essas universidades, né, oferecem o curso de interesse, existe toda uma informação sobre custo, bolsa, pré-requisitos, a gente prepara e, uma vez identificadas as opções, a gente encaminha a candidatura para essas instituições e também fazemos todo o procedimento de follow-up para ver se o estudante recebeu a bolsa. Uma vez que ele receba, a gente apresenta isso para a família e faz a intermediação. Se o estudante tiver a vontade de fazer a matrícula, né, como que ele faz esse procedimento. Então, aqui é uma amostra, tá, pessoal? Aqui não é a listagem completa, mas para vocês terem, né, uma ideia da magnitude e da excelência dessas instituições. Então, por exemplo, aqui nós temos uma grande parte de universidades na América do Norte, ok? Temos universidades, por exemplo, em Miami, universidades em Orlando, universidades em Nova York, universidades em Chicago. Essa foi a faculdade que eu cursei, tá? A universidade de hoje, que é uma das melhor ranqueadas que nós temos no portfólio e com uma das bolsas mais agressivas, é a Universidade de Idaho. Vocês podem ver no meu cursor aqui, tá? Só para vocês terem uma ideia, ano passado, né, a turma de terceiro ano e alguns estudantes do pré-vestibular aplicaram para muitas dessas universidades. Nós tivemos alunos admitidos, né, na Braemar, que é uma escola, né, que faz uma transição para o sistema universitário canadense e europeu com bolsa. Nós tivemos alunos aceitos na Florida International University com bolsa de $5,000, que é uma universidade, por exemplo, para quem gosta de comércio exterior ou business ou relações públicas, ela está entre as melhores do país. Tivemos também estudantes com bolsa na própria Idaho, na University of Central Florida. Tivemos bolsistas com bolsas de acima de $10,000 na Northwest. Tivemos uma aluna que foi admitida e vai começar a faculdade nos próximos meses na Alemanha, que é a Universidade UBH, que é uma faculdade privada. E nós tivemos dois estudantes, né, na verdade foram dois irmãos que foram admitidos em uma universidade americana que fica em Nebraska, né, com bolsas superiores a $20,000 por ano. Então, tem muita opção de universidade, independente se da sua nota, do seu perfil de estudante, independente do curso que você almeje, praticamente a gente consegue sanar dentro desse portfólio. Então, a ideia é preparar e orientar o estudante ao longo do ensino médio, né, introduzindo esse tópico desde o fundamental, mas colocando a mão na massa, né, orientação com exame, documentação, reunião com as famílias durante o ensino médio, para que no terceiro ano, no decorrer do terceiro, uma vez que a gente identifica essas opções, a gente possa fazer a intermediação documental e realizar o procedimento de aplicação para as instituições de interesse. Muito legal, gente. Então,
Como vocês podem ver aí, a gente tem o trabalho especializado do Lucas, né, ao longo aí de todo o processo. É um acompanhamento que ele pode acontecer em várias etapas, né? Então, quanto mais cedo o aluno se preocupa em construir um currículo para admissão em universidades no exterior, mais chances, né, de bolsas cada vez maiores. Eu acho que é legal, Lucas, se você puder compartilhar rapidamente um pouquinho sobre essa questão, quanto tempo dura um processo de acompanhamento para admissão em uma dessas universidades? Qual que é o melhor momento para a gente começar a pensar, né, principalmente, vamos pensar em dois cenários, né? Um aluno hoje que está no terceiro ano agora do ensino médio, ele consegue pensar em uma faculdade no exterior já para o ano que vem, para o segundo semestre do ano que vem? O que ele teria que começar a fazer agora? E um aluno que tem tempo hábil para isso, que está no segundo, no primeiro, no nono ano, né? Qual que deve ser a postura do aluno e da família para realmente conseguir acessar esse tipo de serviço e acessar, né, os descontos, as bolsas de estudo? Se você puder falar um pouquinho rapidamente sobre isso, aí na sequência a gente já fala com o Erwin. Perfeito, pessoal. Tem uma pergunta aqui também, Lucas, desculpa. Já vou colocar aqui na tela o Wagner Oliveira. Ele pergunta o seguinte: é levado em conta o perfil do aluno e da família em contrapartida ao perfil da universidade? Então, como que é essa questão do perfil do aluno e do perfil da universidade? Acho que é legal você poder comentar um pouco. Primeiro, responder essa pergunta para eu explicar de uma forma geral, né, como funcionaria um cronograma de preparação. Wagner, obviamente, né, a gente tem uma preocupação muito grande em fazer um casamento, né, não somente olhar para um ranking ou olhar para um fator financeiro, mas também quais são os outros pontos que são importantes e precisam ser considerados, desde expectativa, tamanho da cidade, tamanho da faculdade, tradição do curso, questões de empregabilidade, empatia com a faculdade ou com o país, né, o destino, adaptação na língua, enfim, religião. Tem uma série de outros pontos que a gente senta e tem uma reunião customizada com cada família que quer participar desse projeto, para que eu possa dar uma opinião sobre quais seriam os principais destinos ou os melhores destinos e, consequentemente, as universidades do portfólio que possam atender vocês de uma forma customizada, tá bom? Não existe um limite de aplicação, a gente pode aplicar, teoricamente, para todas as universidades, mas, assim, o ideal é que a gente fique entre 5 a 6 opções no máximo, porque depois que vocês têm um entendimento e começam, né, a ter conhecimento técnico sobre as universidades e cursos, a gente sempre vai chegar em uma lista mais customizada e que faça mais sentido, tá bom? Sobre o cronograma, estudantes que estão do nono do fundamental até o segundo ano do ensino médio, é um momento muito mais de entendimento, pesquisa, né, autoconhecimento, começar a enumerar o porquê do estudar fora, quais seriam as vantagens, os contras, né? Começar a ter um entendimento sobre investimento, para começar um planejamento financeiro, olhar do ponto de vista acadêmico, o que precisa ser melhorado, atividades extracurriculares, e tudo isso a gente aborda na escola, tá? Para os estudantes que estão no terceiro ano, é um momento que, se caso decida a fazer parte desse projeto e a mandar as candidaturas, enviar as candidaturas, a gente precisa colocar a mão na massa. O que significa colocar a mão na massa? Todas essas universidades, independente do destino, elas vão exigir um teste de proficiência. E esse é um teste de proficiência internacional. Existem alguns testes que a gente pode escolher, tá? Muitos desses testes, eles são oferecidos em Campinas e região, então é de fácil acesso, tudo bem? Agora, em épocas da pandemia, um desses testes, inclusive, tem uma versão online, tá bom? E esse teste, ele tem que ser feito até o final desse ano. O ideal é que o estudante que queira participar tenha esse teste realizado até outubro, novembro, mais tardar. Inclusive, é um teste que é exigido pela Universidade de Idaho, tudo bem? Esse é o principal pré-requisito. Infelizmente, sem a realização do teste de proficiência no idioma, não dá para a gente fazer o processo. Então, isso é uma coisa que precisa ter em mente, tá? Porque a documentação, a preparação do histórico curricular em inglês e depois uma tradução juramentada, isso vai se dar ao longo do terceiro ano e também vai ter que estar pronta até outubro, novembro. Por que outubro, novembro? Porque esse projeto, pessoal, ele é válido enquanto estudante, ele é aluno do Anglo, ok? Então, até antes do estudante terminar os seus estudos na escola, okay, a gente precisa ter toda essa documentação preparada, o teste em mãos, ter definido as universidades, ter conversado com a família,
para que eu possa fazer essa intermediação de candidatura. Tudo bem? Não tem problema o estudante, assim que ele se formar, a gente continuar em trâmites de matrícula, orientação para moradia, né, informações finais para que ele possa ter tudo pronto e assim, dali a alguns meses, estar embarcando. Mas o envio da aplicação, ela precisa acontecer até antes da formação do terceiro ano. E o ideal é que aconteça entre outubro e novembro, mais tardar. Legal, muito bom. Obrigado, viu, Lucas, pelas informações. E tudo isso, o Lucas ele vai poder assessorar vocês em reuniões, fazendo meets, aí Google Meets particulares com as famílias, para atender as necessidades, né, particulares de cada um. A Bia está falando aqui, ó, a Bia Artigas Pinheiro, perguntando se o ensino médio facilita a entrada em uma universidade americana. Existem vários pré-requisitos, né, que são considerados, né? Com certeza, um intercâmbio, ele dá força para o seu processo de admissão numa universidade nos Estados Unidos. Aí, cada universidade vai trabalhar, né, o seu processo de admissão e vai valorizar os critérios que ela julga mais interessante, a depender do curso, a depender, né, da cidade, do lugar que você escolher. Eu vou deixar essa resposta, inclusive, para a Erin poder falar um pouquinho sobre isso. E só explicando para vocês... o Lucas, então, ele vai fazer um processo aqui de tradução simultânea, tá? A Erin vai apresentar a Universidade de Idaho. Então, Lucas, se você já quiser fazer os combinados com a Erin, eu tenho um vídeo aqui da Idaho que eu posso apresentar quando vocês julgarem interessante. Erin, sorry for the delay. I was just giving a quick intro for the students and the families about the project. Once again, it's a pleasure. Thank you so much for your time and availability. We really appreciate to have you here with us. Rafael is gonna play a quick video about the Idaho campus, as we discussed before. And right after the video, I pass you the mic and you can start the presentation. It would be great if you could present yourself, let you know for everybody who you are, what you do in the university, and then we start with the regular explanations and information about the university and the requirements. The only thing Rafael, você controla o mute dela? Pode deixar. Okay. We are a tribe from the north, and we are brave and bold. In these hard times, we continue to bear our silver and our gold. We stand tried and true against our foes because we are mighty Vandals. So go, Vandals, go. Fight with heart, mind, and soul. Together, we will defeat our foes because the victory cannot be withheld from thee. So all Idaho, bear down and Vandal on. Go, go, go. Thank you, Rafael and Lucas. It's a pleasure to be here with you today. I'm so pleased to be able to talk about the University of Idaho and as one possibility. Before I get started, does anyone know how many universities are in the U.S. alone? Oh. Vocês acham que existem hoje nos Estados Unidos? Lucas, pode repetir um pouquinho, que estava no mute aqui, aí pode... A Erin perguntou, pessoal, eu vou ficar fazendo uma tradução rápida aqui, não em tantos detalhes, tá? Mas qualquer coisa vocês escrevem no chat. Ela está perguntando quantas universidades vocês acham que existem hoje nos Estados Unidos. Okay, I'll wait for a couple of guesses. Total universities in the USA. Ela está esperando alguém dar algum palpite aí no chat. Quem arrisca? All right. I'm not seeing any guess. Am I seeing some guesses here? Let's see. I see one person guessing, so thank you. There's five was a guess, and 250 was a guess. The answer is over 4,000. A resposta é mais de 4 mil opções, pessoal.
Right. So, so that's just the U.S. and then there's the world. And how do you make a decision when you're studying abroad? Because even though I didn't understand everything, I'm pretty sure Lucas made a good case for why you should study abroad. There's so much value in it. You learn different cultures, new experiences. You gain a global perspective, which is what's needed in the world today. A Erin comentou, pessoal, que é muito difícil hoje, né, com uma quantidade muito grande de opções para a gente poder escolher, não somente dentro dos Estados Unidos, mas no mundo, mas certamente é uma escolha que vai agregar muito valor na vida acadêmica e pessoal de vocês. E assim, complementando o que ela disse, eu acho que é justamente esse o propósito da apresentação, a gente poder enobrecer um pouquinho sobre essa universidade que faz parte do portfólio. Eu, particularmente, acho uma das melhores opções que nós temos, não somente pela incrível bolsa que a Erin vai comentar com vocês, mas pela localização, pela infraestrutura, pelo ranking, tá? E pela quantidade de estudantes internacionais que ela admite anualmente. Então, ela certamente tem muita coisa para oferecer. So, a little bit about me. So, I grew up overseas. My parents were U.S. diplomats, and so I was able to live abroad quite a bit in Norway, South Korea, the Philippines, and I looked at a lot of different schools and ultimately chose University of Idaho to study for my undergraduate degree. A Erin comentou que ela entende bem sobre a experiência internacional, ela particularmente vem de uma família de pais diplomados, então ela viveu na Noruega, na Coreia do Sul, na Filipinas, e acabou escolhendo a Universidade de Idaho para fazer a graduação, ou seja, vocês estão conversando com uma pessoa que não somente hoje é responsável pela direção, né, pela uma das diretorias dos estudantes internacionais e pela própria admissão, mas também teve a sua experiência como estudante, então ela consegue agregar muito aí na apresentação. So everyone's going to be bringing their own, set of values, you know, to make your decision. And one thing that I was looking for was excellent academics, but also the ability to engage and become involved and experience some really unique opportunities. And I found that the University of Idaho did offer all of those pieces that I was looking for. A Erin disse que uma das coisas que atraiu muito ela na universidade não foi apenas pela excelência acadêmica, mas pelo fato da universidade ela atrair estudantes do mundo inteiro, então existe uma grande possibilidade aí de troca de culturas, de aprender com outras pessoas, né, de crescer do ponto de vista pessoal, acadêmico e profissionalmente, e esse incentivo para essa troca de conhecimento, incentivo a projetos, e uma série de outros benefícios que a Erin vai comentar com você no decorrer da apresentação, foi o que realmente bateu o martelo e fez ela escolher a universidade. So, now I would like to change my PowerPoint. So, hold on just a minute while I get there. I'm not sure. Oh, okay, here we go. So can you see now the state of Idaho? So, so in case you don't know where Idaho is, I mean, the U.S. is a very large place. So we're up in the Pacific Northwest. And if you see the star, that's where Moscow is. That's the town where University of Idaho is located. So we're right on the border with Washington State. And actually Washington State University is about 8 miles away. So we really have a classic university town feel while still being easy. It's easy to travel to Seattle, Portland, Boise. Those are some of our larger areas. And there are lots of internship opportunities, you know, in the larger towns. We're also about a 2.5 hour flight from LA. So again, you can really use, you know, our location
even though we're a small location, you know, to go and travel to some exciting new places. O Karen falou, pessoal, é que não sei se muitos de vocês conhecem a localização do estado. Ele não é tão conhecido, por exemplo, como estados da Flórida, né, e outros estados mais turísticos, mas ele fica numa localização muito legal. É um estado que ele tem uma vegetação natural, né, um cuidado natural muito grande, então tem muito verde, muita atividade para se fazer outdoors, né, que seria no céu aberto. A cidade é uma cidade universitária e vocês têm fácil acesso a grandes cidades, grandes centros como Portland e Seattle, que ficam bem próximos. E também é um estado aí que fica com fronteira, né, praticamente com o Canadá, fica bem em cima ali, tá bom? O clima é bem interessante e é uma cidade universitária, que nem a gente falou. Então, praticamente, a universidade é a cidade e a cidade é a universidade. Ela vai entrar em detalhes sobre esses números. Erin, just one thing, I think it would be nice if you could transit between English and Portuguese more frequently. So I don't know if everyone in the presentation are able to follow because of the English. So if you could go back and forth more rapidly, I think it would be better. Okay, great. I can do that. So here's a little overview of just the university. So we were founded in 1889, which was a year before Idaho was founded as a state. So since then, even before Idaho was a state, we've been delivering educational excellence. Karen colocou, pessoal, é que a faculdade tem muita tradição, ela foi fundada em 1889, então são centenas de anos, e uma curiosidade é que a universidade já existia até antes do próprio estado surgir. So we also have over a $110 million annual research fund. And this has been a priority because we want to give students the opportunity to engage in hands-on research at the undergraduate and graduate level. Pessoal, só uma observação, o Rafael disponibilizou no chat para vocês um link. Esse é o link do Virtual Campus Tour da universidade, então enquanto vocês estão nos escutando, se vocês quiserem dar uma olhada, vocês vão ter uma boa ideia aí sobre como que é o campus, os prédios, a área verde, tem muita coisa legal para explorar. Vocês conseguem ter uma ideia aí da magnitude, do nível, da excelência que é essa universidade, o campus dela, né? O que a Erin colocou para mim, um dos principais fatores dessa apresentação para vocês pensarem a respeito, né? Hoje foi divulgada uma notícia que talvez exista um corte grande, né, para incentivo à educação. Em contrapartida, você tem países, por exemplo, como os Estados Unidos, que uma única universidade, ela mesma investe mais de $120 milhões, isso é por ano, ok? Para incentivos à tecnologia, inovação, melhorias à infraestrutura, projetos, remuneração para os estudantes se eles se envolverem em alguns projetos. Então, imagine a excelência e a qualidade que vocês vão estar recebendo, né, $120 milhões por ano, né, revertidos nessas ações pela própria universidade. So, and our president currently is Scott Green, and he is an alum from the College of Business and Economics. Then he went on to get his MBA at Harvard, and then work in global firms, so around the world, and then he came back to the University of Idaho, so he could be our president. O legal, pessoal, nos Estados Unidos, né, um pouco diferente aqui do que nós estamos acostumados no Brasil, eles dão muita importância para quem são as pessoas que organizam, tomam conta e conduzem a universidade, né? Então, o presidente dessa universidade, ele chama Scott Green, ele é um cara que tem MBA em Harvard, ele estudou também na Universidade de Idaho, e ele é um cara bastante de mercado, então ele tem uma preocupação muito grande em trazer tecnologias, trazer uma infraestrutura, né, manter os cursos bastante atualizados para que os jovens, assim que eles saem dos cursos, seja a nível de graduação ou pós, eles possam estar bastante competitivos para o mercado de trabalho. Então, assim, no meu ver, né, existe uma excelência acadêmica, uma faculdade top 95 dos Estados Unidos, mas existe um foco muito grande para que os estudantes eles saiam formados e já consigam bons empregos. So the size of our university, total fall enrollment was almost 12,000 students. So that means 15-to-1 student-faculty ratio, which means your teachers know you.
They know what you want to do after you graduate, and they know how to support you during your studies at the university. São dados bem legais aqui, pessoal. É, não é uma universidade grande, tá? É, esse número de alunos é considerado uma universidade pequena para a média nos Estados Unidos. Então, a gente está falando aí, vamos arredondar para cima, 12 mil alunos. Ok? Se a gente pega os cursos, existem 93 cursos para o nível de bacharel, né, graduação, e 62 cursos para pós-graduação. Eu vou compartilhar com o Rafael um link e vou pedir para ele passar para vocês. Nesse link, vocês têm acesso ao índice de todos os cursos que são oferecidos. Lembrando que cursos de bacharel, ele vai ter a sigla BS, a sigla undergrad na frente, e os cursos de pós-graduação, eles vão ter a sigla de masters, ok? Que são os grad courses. Uma outra coisa interessante que a Erin falou, pessoal, é o ratio, né? A proporcionalidade de a cada 15 estudantes existe um coordenador de curso ou um profissional disponível para atender. Isso faz com que vocês tenham uma atenção muito grande. Então, principalmente se a gente olhar do ponto de vista internacional, vocês, né, como brasileiros, né, nós, estudantes internacionais, chegando em um país novo, numa cultura nova, num ambiente desconhecido, esse tipo de proximidade pode fazer total diferença para a adaptação e principalmente para que ela seja uma adaptação bastante positiva desde o primeiro dia. A universidade também, desde que ela foi fundada, ela já concedeu mais de 125 mil diplomas. Então, muita gente já estudou na Universidade de Idaho. So, here's just some pictures of our town and, well, of the university as well. So, we are ranked as safest state in the nation, and Moscow is an extremely safe town, recognized as such. I always like to mention that because there's, you see a lot of different things in the news. The median salary for University of Idaho graduates is coming in at about $95,000. And you can see that we're ranked nationally as a recognized public university. Pessoal, de novo, né, um slide muito interessante para a gente levar em consideração. Os Estados Unidos têm vários tipos de ranking, tá? E vários rankings diferentes, mas na maioria deles, né, o estado de Idaho, ele é considerado um estado top 5 em termos de segurança. Então, isso é um fator interessante para a gente ter em mente, né? A gente está saindo do Brasil, logicamente que a gente quer ter acesso a uma educação de alto nível, mas ao mesmo tempo está seguro, está em um ambiente acolhedor, que a gente não tenha preocupação, né, com a nossa segurança. Então, um dado interessante. Para mim, o dado mais legal desse slide, a gente mencionou agora a preocupação em Idaho oferecer cursos que os jovens estejam competitivos para o mercado, e eles fizeram uma pesquisa recentemente. Hoje, né, o salário inicial de um profissional com até 5 anos de experiência, o qual foi formado na Universidade de Idaho, ele está na casa de $95 mil por ano, tá? Para a gente fazer uma brincadeira, pega $95 mil por ano, multiplica por 5,3 e divide por 12. Essa é a média salarial mensal em reais que um estudante formado na Universidade de Idaho, no seu início de carreira, ele pode ter acesso. Tudo bem? E, por fim, o ranking, né? Nós temos muita preocupação em estudar em uma faculdade que faça sentido. Ninguém quer sair do Brasil e fazer qualquer coisa, né? A Universidade de Idaho é uma universidade que ela está entre as 5% melhores do país, com ranking na casa dos top 90 dos Estados Unidos. Isso é muito elevado, ok? So, Beatrice is asking a good question. What do those average scores mean? And I assume that you're talking about these. And that just gives you a sense for the scores, GPAs, that the average student is entering the University of Idaho with. Ótima, acho que alguém perguntou, né? Ótima pergunta. O Karen colocou agora esses números que vocês veem aí em cima, pessoal. Esse AVG High School GPA, o que, que é isso? Né? Isso é a média dos estudantes, né? A média de nota dos estudantes formados no ensino médio que entraram no curso de graduação na universidade. E essa média, ela está na casa de 8,5, tá? Então, é uma média bastante elevada que mostra que a universidade, ela capta estudantes que têm uma performance acadêmica muito elevada ou que se preocupam muito com isso. Isso faz com que o ambiente da universidade, ele seja um ambiente bastante produtivo, né? Bastante interessante para você que quer ter essa evolução acadêmica. So I've talked a little bit about Moscow. It's a very supportive college town where you can walk, bike,
very easily. So you don't necessarily need to have a car. O que a Erin colocou, pessoal, é que a cidade, Erin, correct if I'm wrong, but it's 24,000 the population size, right? Correct. And half of that are students. Fantastic. Pessoal, assim, cidade universitária raiz, né? Se a gente puder colocar dessa forma. A cidade, né, chama Moscou. Moscou, ela tem uma população de 24 mil habitantes, sendo que metade da população são de estudantes, tá? Então, a gente está falando de uma cidade 100% universitária. E por que isso é interessante? Primeiro, vocês não vão ter dificuldade de adaptação, uma cidade pequena, não precisa de transporte público, todo mundo usa bicicleta, tá bom? Consequentemente, se você precisa ir para algum lugar, você consegue caronas de todos os lados, dá para se movimentar a pé também, para quem gosta de fazer um exercício, e todo mundo te conhece, né? Diferente de você, por exemplo, numa cidade que nem São Paulo, né? Ali você tem que ter uma proatividade maior, você tem que estar um pouco mais calejado aí para não ter dificuldades na sua adaptação. Se você vai para uma cidade pequena, todo mundo sabe, olhando para você, se você não está bem, o seu primeiro nome, a sua adaptação é muito mais rápida, você faz amigos muito mais rapidamente, você tem um entrosamento maior no campus. Então, para mim, esse é um ponto muito interessante, né? Compartilhando um pouco da minha experiência particular, eu fiz a faculdade nos Estados Unidos, em uma cidade que tinha 36 mil habitantes, então eu sei exatamente o que isso é, e para mim foi uma experiência fantástica, ok? So, even though we're a small town, yes, we still have great restaurants, we have movie theaters, we have cafes, so there's a lot of ways to just enjoy your days off as well. Rafael, se você puder compartilhar com o pessoal esse link, o que a Erin estava explicando, pessoal, é que assim, a universidade é muito acolhedora, e o interessante é que a universidade ela tem dormitórios dentro do campus. I'm talking about the dorms on campus, Erin. E tem também as possibilidades dos estudantes fazerem ou escolherem morar fora do campus, tá? Nesse link vocês conseguem ter um entendimento, né? Verem como funciona a moradia dentro do campus, né? As opções de apartamento, de casa, vocês têm opções para morar, né, de uma forma privativa ou de compartilhar o apartamento. Geralmente são bem equipados, tá? E não é república, né? Que nem fosse um flat mesmo, então o nível, né, a luxuosidade, o conforto, ele é bem interessante nesse sentido. Mm-hmm. Yeah, and there are so, and then the classic campus experience. So there's dormitories that you can live in, but you can also join a sorority or a fraternity, which is a great way to meet people and engage in volunteer activities and just again continuing the networking on campus. O que a Erin comentou é que vocês vão ter também, é muito comum nos Estados Unidos, não sei se vocês já viram nos filmes, né, ou em documentários, você ter grupos na universidade, que são os grupos de fraternidade, que são para homens, e sorority, que não tem uma tradução para o português, que seriam as fraternidades, mas para mulheres. Então, essa é uma excelente forma para você se engajar desde o começo, para você fazer amizades, mas independente disso, a universidade ela oferece muitos clubes e organizações que são gerenciadas e conduzidas, né, pelos estudantes da própria universidade, de todos os temas, né, artísticas, de empreendedorismo, para estágio. Então, desde o primeiro dia, né, a hora que você sai da sala de aula, você pode se envolver com muitas atividades dentro do campus. So, what do I mean by a classic college experience? So, we have students from all 50 states and over 73 different countries. So, there are a lot of ideas coming to campus that are being shared. We have over 170 clubs and organizations. So if you're studying engineering, you can find an engineering club. If you want to play soccer, you can find a soccer club. There's always ways to engage depending on where your interests are. Thanks, Erin. Rafael, just acabei de compartilhar um link contigo, um link direto para vocês verem a quantidade de clubes e organizações que a faculdade oferece, pessoal. A Erin estava colocando que praticamente existem estudantes americanos de todos os estados dos Estados Unidos hoje estudando na Universidade de Idaho, e mais de 160 nacionalidades diferentes, ou seja, estudantes de mais de 160 países diferentes, tá? Quando a gente pensa em clubes e organizações, são centenas para vocês escolherem. Então, por exemplo, se vocês
né, fazem parte de um grupo musical aqui no Brasil, gostam de tocar um instrumento, ou dançam, ou participam, né, de algum trabalho voluntário, ou praticam esportes, ou gostam de ler. Enfim, tem uma série de grupos, né, e organizações que vocês possam se envolver e continuar a fazer o que te motiva, o que vocês têm empatia, e muitos clubes e organizações de coisas que vocês nunca fizeram, e certamente vocês podem se envolver para aprender. Isso é um ótimo mecanismo utilizado por estudantes para fazer amizades, para ter uma adaptação rápida e para usufruir e potencializar a experiência no exterior. So, for example, I mean, you know, and then you can also explore just different degrees too, and different colleges. So we have, for example, some engineering majors who are in our marching band. They don't major in music, but they really wanted to play music and go to the football games. And so that's a possibility, depending on your interests. Respondendo a pergunta da Beatriz, Erin, Beatriz is asking if you have a women's golf in Idaho. Sim, Beatriz, nós temos, e uma curiosidade para vocês, pessoal, nos Estados Unidos existem algumas ligas esportivas, e Idaho, ela pertence à liga mais famosa que existe, que é a NCAA Divisão 1, isso pelo tamanho da faculdade, então ela oferece muitos esportes. Os eventos esportivos, eles são bastante grandiosos, principalmente os eventos de futebol americano, de tênis, de basquete. Então, mesmo que você não jogue, mas você aprecie esportes, ou que você não goste de esportes no geral, mas os eventos esportivos, o dia de jogo, ele atrai muitos estudantes, tem muita festa, tem muita coisa para fazer nesses dias, e certamente vai fazer parte da sua experiência como um estudante universitário nos Estados Unidos. So, and the other thing to take advantage of is our location. Again, you know, you're in one of the most beautiful areas in the world, really. You know, we have wild scenic rivers, mountains. Get out and explore in your free time, especially just to disconnect. Por ser um estado, né, que tem, ele incentiva e tem uma natureza muito grande, vocês podem fazer diversas atividades outdoor, né? A Erin, não sei se ela vai entrar nesse detalhe, mas se for, adianta um pouco. A própria universidade, ela disponibiliza de monitores, né, e profissionais para que você possa, por exemplo, alugar uma cabana, né, ou fazer uma trilha acompanhado, ou fazer participar de clubes de escalada, ou simplesmente alugar um material, né, nadar em um rio, ou fazer algum tipo de atividade aberta, né, outdoor. Então, a universidade, ela incentiva muito esse tipo de atividade, né, bastante atividades saudáveis, e muitos estudantes gostam e procuram a Universidade de Idaho justamente por essa liberdade e por essas possibilidades de atividades extra sala de aula que a universidade oferece. And I did just post in the chat a link to our PGA Golf Management Program, and you can see some of the details there as well. But it's one of the only ones one of the few in the country, and there's a 100% employment rate afterwards. Our graduates are highly sought after. Erin, just a quick note. Rafael said we are running a little bit of time. If you could, okay. It's so many things nice to present, but I think we're going to have like 10 to 15 minutes most. Okay. My suggestion, it's up to you, but I think you may skip the part that we present the three students about their experience and, you know, go straight ahead for the scholarship and wrap up with the cost. So we can balance that for especially the parents that are with us in the call. Pessoal, a gente tem mais 10, 15 minutos de apresentação. A gente vai direto para os tópicos mais importantes, né? Logicamente, de novo, eu fico à disposição depois para sanar alguma dúvida específica. Mas a Erin estava mostrando no slide que, assim, né, há uma preocupação grande para o mercado, e o Estado, ele tem diversas empresas, né, multinacionais que estão localizadas lá e que recrutam os estudantes durante a faculdade para realizar estágios e também para trabalhar depois de uma forma efetiva. Empresas como Microsoft, Starbucks, Boeing, Dell, LinkedIn e várias outras, Amazon, e várias outras empresas de grande porte muito interessantes. Então,
apesar de ser uma cidade pequena, universitária, o estado, ele é uma base muito grande da indústria, principalmente indústria química, tá bom? E vai ter centenas de opções de emprego. Então, se você tem essa preocupação, lá pode ser um local bem interessante. Falando um pouquinho sobre os pré-requisitos. About the requirements, it's with you, Erin. Okay. Well, do you want to just present on them? I feel like you know them as well as I do. Okay. I will. A Erin me pediu para apresentar esse slide para vocês. Então, pessoal, um dos benefícios de vocês serem estudantes aqui do Anglo Pauline é uma facilidade, né, para a gente poder aplicar para essa instituição. A application, ela é gratuita, ok? Não existe um custo para vocês enviarem o formulário de aplicação. Esse é o primeiro benefício. O segundo benefício é que não é exigido o vestibular americano, que é o SAT ou ACT, que são provas meio chatinhas para fazer. Vocês não precisam fazer isso. Tudo que vocês vão precisar é uma média do ensino médio de 2,5 para cima. Isso, na nossa escala brasileira, que vai de 0 a 10, equivale mais ou menos um 7,2 a 7,8. Ok? Se vocês não tiverem essa média, vocês falam comigo particularmente e a gente manda para avaliação da faculdade de qualquer forma, mas vocês tendo uma média acima de 7,2, automaticamente vocês estão qualificados para entrar na universidade. E o outro pré-requisito que vai ser exigido é uma nota de proficiência no idioma inglês, que pode ser tanto o TOEFL ou o IELTS. Então, esse é o único custo, teoricamente, que vocês têm no processo de aplicação. Essa é uma prova que vai custar uma média de US$230. Ela é oferecida em várias localidades aqui de Campinas e região. Pode ser feita quantas vezes forem necessárias, ok? Mas pelo custo e pela capacidade de inglês que vocês têm, até pelo inglês que vocês têm no colégio, é legal vocês fazerem uma única vez. A média mínima, ou a pontuação mínima que essa prova é exigida, é de 70 pontos no TOEFL e 6,0 no IELTS. Tudo bem? Erin? So, the scholarship that we offer to new students is called Invitation to Idaho, because we would love to invite you to Idaho. And to help with that, any student who has a GPA that's calculated at 3.0 or higher, who's seeking their first undergraduate degree for fall 2021, is eligible for this $15,000 scholarship. And it's applied directly to the out-of-state tuition. So it reduces it from $27,000 to $12,756. Pessoal, acho que esse é o highlight da nossa apresentação. A Universidade de Idaho, de novo, é uma universidade extremamente prestigiada. Quanto mais prestigiada é a universidade, né, se a gente seguir dentro de uma linha racional, mais custosa ela deve ser nos Estados Unidos, ok? Então, o preço dessa universidade regular é de US$42 mil por ano, tá? Envolvendo faculdade, moradia, alimentação e demais gastos. Mas você tendo 3.0 de GPA, né, que na nossa escala brasileira, que é a nossa média no Brasil, eu acredito que é acima de 7.8, 7.8 a 8, tá? Depois eu confirmo para vocês. Automaticamente, vocês estão qualificados para receber uma bolsa, que é uma das maiores bolsas que a universidade oferece, tá? Que é uma bolsa que faz com que o custo da universidade, envolvendo a sua faculdade, moradia e alimentação, ela saia de US$42 mil por ano para US$18 mil por ano. Ok? Se a gente pegar somente o custo da faculdade, ela sai de 27 para 12, mas se a gente leva em consideração, né, as suas despesas de moradia, de alimentação, de seguro-saúde, de livros e despesas pessoais, você tem um custo aí em torno de US$18 mil por ano. Isso é um custo baixo para uma faculdade que está entre as 80 melhores universidades dos Estados Unidos, tá? Lembrando que vocês podem adicionar novas bolsas com o passar do tempo na universidade. E outra coisa muito importante para vocês terem em mente, muitas universidades americanas, quando elas oferecem bolsas, inclusive algumas do nosso portfólio da escola, elas oferecem a bolsa apenas para o primeiro ano da graduação. Depois, o segundo ano, ele volta para o valor integral. A Universidade de Idaho, ela vai oferecer essa bolsa para os 4 anos da faculdade. Então, se a gente pega, por exemplo, uma bolsa de US$15 mil por ano, multiplica por 5,3, 5,5 e multiplica por 4, vocês têm uma ideia da magnitude dessa bolsa que vocês podem ter acesso, ok? Isso é fantástico. Erin, just going to give a quick note about the possibility to work on campus, because they can deduct that because of their, you know, proactivity in working and, you know, involving with job on campus. Uma coisa muito interessante dos Estados Unidos, pessoal, para a gente finalizar essa parte financeira, que também pode ser
algo que viabilize vocês irem para essa faculdade, é que assim, a partir do momento que vocês chegam em uma faculdade americana, o estudante brasileiro, ele vai poder trabalhar dentro do campus durante o ano letivo. Qual que é a regra? São 20 horas semanais, tá? Por mês, durante os estudos. Então, isso dá umas 2 horas por dia, 2 a 3 horas, e isso vai dar uma média de remuneração de $400 por mês. Se você pega $400 por mês, lembrando, 2 horas por dia não cansa, não atrapalha seus estudos, não atrapalha sua vida social, e multiplica por 8 meses, você está falando de uma média de $3.000, tá? E nas férias, que são de 3 meses na faculdade, que varia de maio até julho, você tem a possibilidade de trabalhar até 40 horas semanais, não somente em Idaho, mas em outros estados, tá? E a média de remuneração para estágio é de $1.000 mês. Então, vamos pegar $3.000, ok? $4.000 durante o ano letivo, com $3.000 nas férias, isso te dá uma ideia de $7.000, que dependendo da sua proatividade, você pode ter acesso. Se você pega uma faculdade, né, como Idaho, com a bolsa, que vocês podem ter acesso de $18.000, e a partir do segundo ano, se vocês fizeram essa economia e tiveram essa proatividade, você pega 18 menos 7, a faculdade caiu mais 50%. Então, assim, fica um valor acessível, fica um valor que vocês podem se planejar. Lembrando que é uma faculdade top 80 dos Estados Unidos. Back to Erin. Well, thank you very much. You also mentioned the housing waiver at all. So... Yeah, no, I didn't. I just said about the waiver of the tuition, but not the dorms. Wonderful. Okay. And then one additional opportunity for fall 2021 and most fall entry dates is this housing waiver, which would apply for housing. You would still have to pay for, and this is on-campus housing, dormitories, just to make it more affordable. You know, and again, the priority deadline would be key in being awarded the housing waiver. So by November of this year for fall 2021. Uma coisa que a Erin está falando, pessoal, e reforça, né, o que eu sempre aconselho os estudantes, para vocês terem o melhor custo-benefício nos Estados Unidos e em qualquer outro país do mundo, a antecedência de planejamento ela é essencial, tá? Não esperem até novembro para aplicar. Lembrando que essa é uma universidade que ela é requisitada mundialmente. Então, não existem só os estudantes brasileiros que estão aplicando para as bolsas de estudo nessa universidade. O que a Erin colocou é que a universidade também ela traz um desconto, não é uma bolsa, tá? É um desconto para questões de moradia de até 50% para o primeiro ano, dependendo da antecedência que a universidade recebe essa documentação dos estudantes. Lembrando que o aplicar, ele é composto pelo formulário de aplicação, que daí é uma responsabilidade minha com vocês, eu que preencho para vocês, a prova do IELTS ou do TOEFL, então isso vocês têm que fazer a parte, tá? E o histórico escolar. Então, quanto antes vocês puderem disponibilizar isso para nós, antes eu consigo aplicar para a universidade. Não esperem até novembro, dezembro, porque às vezes, se a gente esperar até esse período, as bolsas elas diminuíram, ou vocês não têm mais acesso a esses descontos, ok? Okay, so and then this is our last slide, and it's just an overview of, you know, what one academic year would cost. The $21,000 is what the scholarship and the waiver would bring it down to, and that would be the, you know, I-20 cost. Every university in the U.S. has an I-20 cost, which is the cost of attending. Thanks, Erin. Pessoal, I'm just gonna give. I'm just gonna do a quick math with the students, trying to simulate how much it would cost in a monthly basis payment. I know that's not the payment plan for Idaho. It's just for them to have an idea how it works. Pessoal, se a gente for pensar, tá? Talvez fique mais fácil de raciocinar. O que vocês podem pegar, né? Desses $21.000, tá? Que seria levando em consideração que vocês receberam a bolsa. Tá, que a gente apresentou, a gente pode tirar, por exemplo, as despesas pessoais e os livros, que isso não são despesas obrigatórias. Tá? Isso vai cair para um custo médio de uns $18.000 por ano. Então, $18.000 por ano seria o custo da sua faculdade, dos seus estudos e da sua moradia barra alimentação. Tudo bem? Qual que é a conta que vocês podem fazer? Tá? Não é a forma de pagamento na universidade, mas é para vocês terem uma ideia de quanto custaria mensalmente vocês estarem nessa universidade. Vocês pegam $18.000 por ano, vocês multiplicam por 5 e dividem por 12, ok? Esse seria mais ou menos o custo mensal que vocês teriam que se planejar para se manter nessa universidade, sem levar em consideração as possibilidades de
trabalho. Então, eu vou fazer essa conta na calculadora rapidamente aqui com vocês, ok? Vamos pegar aqui 18 mil vezes 5,5, vai? Isso dá 99 mil reais, dividido por 12. Isso dá uma média de 8.250. Aí vocês têm a possibilidade de trabalhar na universidade, tudo bem? São mais ou menos $400 por mês, vezes 5,5, vezes 12, ok? Então, quanto que vai dar isso daqui? Vai cair para uma média de uns R$5.500 a R$6.200 por mês, se vocês quererem se envolver nas atividades remuneradas da faculdade, lembrando que são 2 horas por dia, e lembrando que, uma vez que vocês estão na universidade, vocês podem aumentar as bolsas e aplicar para novas bolsas. Tá? Então, um exercício que eu costumo aconselhar os estudantes, tá? Independente se é para esse exemplo, vocês podem fazer isso para qualquer universidade do mundo, sentem com a família de vocês, entendam qual seria o orçamento que existe planejado, seja para uma faculdade federal ou privada no Brasil, se vocês forem fazer a faculdade por aqui, e tentem adequar isso para um investimento no exterior. Lembrando que no exterior vocês têm essas facilidades de trabalho e vocês podem se envolver com projetos remunerados na universidade devido a esses incentivos de pesquisa, por exemplo, em Idaho são 120 milhões, e poder trabalhar dentro e fora do campus, ok? Aqui tem um e-mail da Erin, que ela está colocando para vocês. Se vocês quiserem enviar uma pergunta diretamente para ela, fiquem à vontade, eu só peço que seja em inglês, no caso, ou se vocês quiserem mandar essa pergunta para mim, eu faço a intermediação com ela e respondo para vocês. Gostaria também de fazer uma breve nota aqui. Rafael, você me permite falar um pouquinho sobre a iniciativa dos vídeos do YouTube que a gente vai estar enviando para eles? Manda bala, Lucão. Legal, eu vou disponibilizar aqui para vocês. Só um segundinho. Rafael, se você puder compartilhar com o pessoal. Gente, mais uma grande iniciativa do colégio. Tá, isso vem muito como complemento do que a gente coloca no Departamento Internacional. Eu criei um canal, ele é 100% informativo, tá? Pensando principalmente nesse momento de pandemia, né? Uma vez que eu não consigo estar no colégio presencialmente, entrando na sala de aulas, dando palestras, falando com vocês na hora do intervalo. Esse é um canal onde eu trago toda a minha experiência, falo sobre muitas universidades, inclusive que são parceiras do colégio, mas também abordo muitos destinos que às vezes a gente não tem, né, universidades parceiras no colégio, mas eu consigo passar uma orientação para que vocês possam buscar, como, por exemplo, universidades em Portugal, que vocês podem utilizar o Enem, universidades gratuitas, por exemplo, na Argentina, na Noruega, na Espanha, onde vocês não têm custo de mensalidade, e assim como outros países. Então, se vocês puderem, né, a gente está pedindo para vocês se inscreverem no canal, para vocês estarem recebendo os vídeos. Lá também é uma forma de vocês entrarem em contato comigo, mas eu peço, se você é aluno do Anglo, né, use diretamente os canais oficiais, né, a gente vai estar postando isso via o Classroom também, para vocês terem acesso. Mas se vocês puderem se inscrever no canal e darem uma olhada, eu acredito que vai ser um complemento muito grande, principalmente nesse momento de pandemia, que eu não posso estar fisicamente com vocês. Rafael, a gente tem uns 5 minutinhos para a Erin fazer uma consideração e responder alguma dúvida? Com certeza, gente. Muito legal. Eu estou impressionado com a qualidade da Idaho, a excelência dos serviços. Eu fiquei super curioso aqui para conhecer, fazer esse tour virtual, ainda não tive tempo aqui de clicar no link. Tem uma perguntinha aqui que talvez tenha ficado para trás, da Bia, se o Lucas puder passar e a Erin responder. E a gente tem agora um tempinho, agora temos aí 5 a 10 minutinhos para um bate-papo, se alguém tiver alguma dúvida, quiser já ir lançando aqui no chat, mas temos essa pergunta aqui para a gente bater um papo. Pode passar aí para os nossos ouvintes brasileiros aqui também, por favor, Lucas, e aí a Erin responde. Do you mind if I answer the student? Oh, please.
Beatriz, essa bolsa que nós apresentamos agora seria uma bolsa máxima, ok, concedida para estudantes internacionais, que é uma bolsa que você, de novo, sai de $42 mil por ano para um valor de 18 a 20 mil dólares por ano, dependendo de algumas despesas, se você quiser contratar com a universidade ou não, como, por exemplo, despesas pessoais e livros, tá? Que isso não tem uma necessidade. Então, isso já é uma bolsa altíssima, lembrando que é uma bolsa para cada um dos seus 4 anos de graduação. Não existe uma bolsa de 100% que ela é concedida devido a uma performance acadêmica ou uma facilidade com esportes. Pelo menos isso direto, né, dentro de um padrão acadêmico. Existem, sim, bolsas esportivas, se você for como uma atleta universitária, só que daí você foge de um âmbito acadêmico e você tem que falar diretamente com o treinador e está conivente com as regras e está elegível, né, devido às instituições ou às ligas de esporte, que é a NCAA, a NAIA e a NJCAA. Que daí, se você praticar algum esporte em altíssimo nível, lembrando que tem que ser um esporte competitivo, homologado por essas ligas, eu consigo te dar uma assessoria e te orientar para isso, tá? Mas do ponto de vista acadêmico, não existe uma bolsa de 100%. O que existe é você chegar na universidade com uma bolsa máxima que foi apresentada e você aplicar para bolsas complementares, que aí sim você pode chegar a uma bolsa de 100%, foi o que eu fiz na minha trajetória universitária nos Estados Unidos. Eu cheguei com uma bolsa bastante elevada, parecida com a de Idaho, e logo depois do meu segundo semestre eu atingi uma bolsa 100% devido à minha performance acadêmica. Isso é muito comum nos Estados Unidos e muito comum em universidades extremamente prestigiadas como a Universidade de Idaho. Vocês têm alguma dúvida, alguma curiosidade que vocês querem perguntar tanto para mim ou como para a Erin, que a gente pode responder nos próximos 5 minutos? Tem mais um link aqui que foi passado para mim, só vamos... Ah, tem aqui, legal. Sobre, pera lá. Me orienta aqui só, Lucas, sobre esses links no chat, aí eu já posto aqui. Tá. O último link que eu passei para você, Rafael, foi o link da quantidade de clubes e organizações que a universidade oferece dentro do campus. São 100% acho gratuito. Teve, acho que teve mais coisa aqui. No privado. Tá, vamos lá. Primeiro eu vou mandar para você, para não ter dúvida, para você mandar ordem para o pessoal. Primeiro é o link sobre o campus, para eles poderem fazer um virtual tour. Não, isso já foi. São os dois últimos aqui que a Karen me passou. Vamos lá. Erin, you send Rafael the link about the golf, right? I did. Just because of Beatrice's question, if you think you're a competitive athlete and want to submit a prospective student athlete questionnaire for any sport, you're more than welcome. And there are additional scholarships available through our athletic department for student athletes. Legal. Então, esse link, pessoal, que o Rafael acabou de disponibilizar, é um link que responde à pergunta de uma das estudantes, né, sobre um dos esportes que é golfe, mas também vocês acessando tem informações sobre todos os outros esportes que a universidade oferece, seja para você que vai fazer um esporte mais para o lazer ou para continuar aí um hobby que você tem no Brasil, ou se você já pratica um esporte em alto nível aqui, né, faz parte de um clube ou representa, né, faz parte de alguma associação, de federação, confederação, e busca uma bolsa esportiva, você pode preencher o formulário e entrar em contato com o departamento esportivo para você ter aí uma avaliação sobre o seu nível técnico, ok? Tem esse último link aqui que a Erin passou também, Lucas? Esse link, the last link that you send, Rafael, Erin, is about the program's architecture, designing... It is, right? One example, I wanted to share an example of the hands-on nature of the opportunities that students can engage in. So this one was for architecture students, and they traveled to Togo, where they were able to create a design for a school for girls, including a dorm and a garment factory. And so it's just a really short video, but it's a really great video. I enjoy it, and I think it captures the essence of University of Idaho. That's
Fantastic. Rafael, esse link que a Erin compartilhou, ele mostra um pouquinho, né, um vídeo curto, mas ele mostra um pouquinho de uma forma prática como que é a aplicabilidade, né, da parte teórica que a universidade prega e como isso funciona, né, para estudantes que visualizam isso, né, como possibilidade de trabalho no mercado. Inclusive, né, ela dá alguns exemplos no vídeo de um estudante que viajou, né, ele fez parte de um projeto para construir algumas obras, né, de arquitetura, de design pela cidade, e você tem vários exemplos, né, a gente não teve oportunidade de conversar aqui, mas teve uma estudante brasileira, pessoal, que acabou de se formar na Universidade de Idaho, que olha só que interessante, ela participou de um projeto na universidade, né, na parte de ciências animais, tá, e ela foi convidada para fazer esse projeto junto com um professor, né, no Congo, na África do Sul, no principal zoológico da África do Sul. Ela viajou algumas vezes durante a graduação dela para fazer esse projeto. E olha só como que essa internacionalização, ela abre portas, né? Hoje ela está na África do Sul, ela abriu seu próprio consultório na África do Sul, e tudo isso começou pelo um projeto que ela se envolveu na Universidade de Idaho. Ela foi paga para fazer esse projeto, eu acho que foram mais de 6 mil, 7 mil dólares que ela recebeu da universidade, e abriu portas profissionais para ela, não somente nos Estados Unidos, mas no mundo. Então, esse é um nível de exposição, né, que 160 nacionalidades, que uma faculdade top 90 pode proporcionar, sem falar dos 110 milhões de dólares que vocês vão ter acesso em infraestrutura, tecnologia, inovação e projetos. E aqui eu deixo, né, uma curiosidade. Pesquisem quantos milhões de reais, né, as universidades públicas elas investem por ano, né, em melhorias, ok, no Brasil. E depois vocês me contam o que vocês acharam aí para a gente fazer um comparativo. Muito bom. Deixa eu só colocar aqui na tela para os nossos alunos. Tem gente me perguntando aqui no WhatsApp como que faz para agendar uma reunião com você, Lucas, e com a Erin também para falar sobre Idaho. Tem meu WhatsApp aqui já começou a pipocar dos alunos que estão assistindo a live. Great feedback. Rafael is just sharing with me that his WhatsApp are just exploding with messages of families and students wondering how they can set up a meeting with me and you or just me to re-stress more about the possibility to go to Idaho. Wonderful. We're available for any sort of questions. Poxa vida, a gente agradece. Vocês têm e-mail da... Sim, desculpa, eu vou colocar aqui, Lucas. De novo, vocês têm o e-mail da Erin, vocês podem entrar em contato direto com ela. Existe a minha figura no colégio, né, coordenando as atividades internacionais, sou um facilitador, um intermediador, vocês podem entrar em contato comigo, assim como, né, com o Rafael. De novo, pelo Classroom, a gente vai estar enviando alguns vídeos bem interessantes para vocês, tá? Para manter vocês antenados, ligados e bem instruídos sobre as possibilidades internacionais. Sigam o canal, comentem, isso vai ajudar a gente a continuar disponibilizando esses vídeos para vocês. E não hesitem em nos acionar, né? Entendo que esse é um projeto que corre em paralelo ao ensino médio. Se você está no terceiro ano, vamos pôr a mão na massa, vamos fazer o teste de proficiência, vale a pena fazer esse pequeno investimento com essa despesa do teste, lembrando que é um teste internacional e o mundo está na sua mão. É muito mais uma proatividade em você sonhar grande, em você ser uma pessoa ambiciosa, em você querer quebrar barreiras, porque o que você fizer agora é o que vai te dar de diferenciação no seu futuro, e o Ângulo Paulínia tem tudo para poder te ajudar nessa construção. Perfeito. E eu coloquei aqui na tela, Lucas, o Lucas ele está com a gente trabalhando diretamente aqui na coordenação, na equipe pedagógica do ensino médio. Você pode contactar ele diretamente pelo e-mail institucional lucas.aribone@anglopaulinia.com.br. Como o Lucas já disse, nós vamos postar mais informações no Classroom das turmas, vamos criar um tópico ali de comunicação direta do Lucas com vocês, tá bom? A partir do Class. E eu agradeço muito, Erin, muito obrigado pela sua participação aqui com a gente nessa live. A Beatriz também, ó, agradece você por ter nos prestado esses esclarecimentos sobre a Idaho. E com certeza a gente aposta muito nessa universidade. Existem muitas outras, mas poder conhecer, conversar com a diretora de admissão do curso direto, ter essas informações, né, tão próximas aqui da gente, isso é muito valioso e eu só tenho a agradecer. Lucas, se você puder traduzir isso para mim, por gentileza. Erin, Rafael was just saying he's like very appreciated of your time,
your attention. It's it's an honor for the school, for Rafael, of course, for me to have you here with us. You know, such an incredible professional. You know, we are just super excited, super happy to have University of Idaho as a member of the portfolio of the school. And you are welcome to come back anytime you want. Great. And also to visit the school personally. Rafael, estou estendendo o convite para ela quando ela vier para o Brasil, talvez ano que vem, para conhecer as facilities, né, a estrutura do colégio, te conhecer. E and we have a coffee together here in Paulínia City. That's fantastic. Yes. Just let me know. I'd love to come back. And if you want me to speak on a different topic also, let me know. Ela disse que se você quiser que ela volte para falar qualquer sobre outro assunto, né, vinculado ou não à universidade também, será um prazer por parte dela. Com certeza. E na medida em que nós tivermos famílias e alunos interessados, talvez em aplicações para a Idaho, né? Com certeza a gente vai contar com a participação sua, Lucas, para fazer essa intermediação. E agradeço muito mesmo a presença da Erin aqui nessa live, nesta tarde hoje, dia 13 de agosto de 2020. A gente encerra, foi um tempo muito rico. Muito obrigado, Lucas, pela excelência no serviço que nós temos apresentado aqui no Anglo Paulínia. Você faz parte da construção desse projeto pedagógico. E mais uma vez agradeço a Erin. Eu agradeço também ao pessoal que participou no chat aqui, as perguntas, né? Bia, não sei se você está aí ainda, mas muito obrigado pela interação. Vamos conversar, a gente está sempre à disposição. Eu recebi mensagem aqui da Isa Zanon também, de outras pessoas, mas Isa, o contato está aí do Lucas, tá? Vou colocar de novo aqui na tela. Você pode entrar em contato com via e-mail. A gente tem um canal mais rápido também de WhatsApp no grupo para dinamizar a comunicação. Depois eu posso te passar por aqui também. Mas o e-mail institucional está aí. E a gente fica muito feliz porque o Anglo Paulínia, mesmo diante desse cenário caótico que nós estamos vivendo aí no mundo, né? Mas a gente continua prezando pela excelência nos serviços aqui do colégio. E esse programa de internacionalização, com certeza, ele veio para somar muito, né, na qualidade pedagógica aqui da nossa escola. Muito obrigado, pessoal, para vocês que nos acompanharam aí ao vivo, né, durante essa live. Você que vai assistir essa live num outro momento também, esse vídeo ele fica gravado no nosso canal. Lucas e Erin, permaneçam aqui comigo, não saiam ainda, tá? A gente encerra e se despede de todos. Um abraço e até mais. Pessoal, Erin, if you can keep connected. Definitely. And thank you again for having us. Obrigado, pessoal. Assistam o canal. Hoje tem vídeo de universidade pública 100% gratuita na Noruega, hein?